Segunda-feira de trânsito complicado, volta do feriadão, estradas lotadas e por aqui, na alça de acesso, para quem vem ali, região do contorno norte. Aqui, alça de acesso à BR-277, um caminhão carregado com chapas de compensado acabou tombando. Motorista, ele foi atendido, recebeu socorro por parte do pessoal do Corpo de Bombeiros, foi levado ao hospital. E a gente mais ou menos imagina o drama vivido pelo condutor dessa carreta. Caiu toda a carga praticamente em cima aqui. O caminhão está agora sendo vistoriado pelo pessoal da seguradora, a polícia esteve no local, sinalizou o trecho e toda essa carga aqui, ela tem que ser retirada da pista para que depois o caminhão também seja retirado com a ajuda da Polícia Rodoviária Estadual. Trânsito aqui é sempre complicado, muitos acidentes já foram registrados nesta região da rodovia, quem passa por aqui reclama dos acidentes constantes e um detalhe chama atenção neste acidente. O motorista do caminhão, ele teve ferimentos principalmente na região da cabeça. Não corre risco de morte, mas antes de pegar a carreta, o neto dele agarrou na perna do motorista e falou: não vai, vô, fica em casa. O vô disse pro neto: não, tem que trabalhar. E, infelizmente, o acidente aconteceu. Quando ele tava saindo, o neto disse que começou, pegou na perna dele, começou a chorar, não queria que ele saísse. E ele falou: neto, não chore não, que o pai vai, avô vai e já volta. Quarta-feira tá de volta. Antes não tivesse saído, né? Quando eu cheguei na cabine ali, o vidro do caminhão tava quebrado, né? Eu escutei um estrondo sair de casa, que eu ia buscar água na mina, daí vi esse estrondo ali, vim atender ele. Ele tava com um corte na cabeça e um cortezinho aqui na garganta. A gente falou de chamar o ciático, ele falou que tava bem, que de outros acidentes ele já se salvou. Ele estava assim, bem tranquilo a princípio. Não estava assim como se fosse acidente, nervoso. E de ajuda? Procurando o celular. Não, ele estava preocupado com o celular. Um celularzinho pequenininho. Daí até ele achou, entrou dentro do caminhão. Mas foi feio o estrondo. Foi um barulhão, né? Um barulhão.